Olá, meu caro aluno. Eu sou o professor Sérgio sou professor de legislação penal especial aqui do Gran Cursos Online, o maior, melhor e mais completo curso virtual preparatório para concursos públicos do país. Pessoal, e hoje, direito penal com filmes e seriados. Nós tínhamos programado é, Night Stalker, eu e a professora Mari Barreiras, nós íamos falar sobre Night Stalker. Só que o que, que aconteceu? É, nós tivemos um grande problema aqui em Brasília, grande problema não, nós tivemos uma medida aqui em Brasília que é um lockdown e, e aí a gente vai ter que rever as medidas aqui é, no Distrito Federal, principalmente na questão das gravações. Então eu teria que gravar com o um professor em casa. Então hoje excepcionalmente nós não vamos ter convidado. Ontem nós tivemos, hoje já começou o decreto, é, aliás já começou o lockdown desde a, começou a valer o decreto de lockdown desde a meia-noite do dia de hoje e, então, assim, não dá para gravar os dois, a não ser que a pessoa esteja um convidado ou a convidada estejam em casa. Tudo bem? Ontem eu gravei com o professor Marcelo Mactari, agente da Polícia Civil do Distrito Federal, ex-membro é, ex do, do DPEM, e é, aprovado o concurso da Polícia Civil do Rio também, teve um bom desempenho na prova da BIM. Ele está aqui comigo há 10 anos já, o professor Má, a gente falou sobre é, Falcão Negro em Perigo. Lá nos filmes motivacionais. Então, filmes e seria seriados motivacionais, no, no, e o canal do Grand Cursos Online. Foi tratado Falcão Negro em Perigo. Semana passada nós tratamos Homens de Honra. Tudo bem? Para quem não acompanhou a aula da semana passada, eu e o professor Laércio Carneiro, nós fizemos é, é, a exposição acerca de Penal e Medicina Legal sobre o filme do Ted Bundy, com Zac Efron e. É, o documentário também, né? O documentário é muito melhor que o filme. O filme. Eles romantizam um pouco o Ted Bundy Pessoal, é, deixa eu ver quem que está aqui no nosso. Pode pôr aí pro, pro, pro pessoal o nosso filme de hoje, Eu Me Importo. Pode colocar aí, olha lá, qual filme? Andresa, Vivian, Renata, Laís, Sandra Gambini, sempre presente, Carol Moraes, Eugênia Lima, Valdirene, Andresa Maciel, Salomão é Fortes, sejam bem-vindos. Vocês estavam falando do concurso da Polícia Federal. É, olha para mim, pode voltar para mim a imagem. Olha, sinceramente, tá? Eu, como professor, desde o primeiro dia, desde o primeiro dia que nós tivemos lockdown aqui no Distrito Federal lá no ano passado, que eu comecei a ver as medidas restritivas de locomoção, a questão das medidas sanitárias, eu tenho por mim, tá? Isso eu como ser humano, tá? Eu não estou falando nem como delegado, nem como professor. Eu tenho por mim como ser humano que não deveria ter prova, certo? Não é viável. Eu acho que não é viável enquanto pelo menos parcela da população não tiver imunizada. Então, eu acredito que só depois de uma certa de um certo número de pessoas imunizadas e lógico, aquelas que contraíram já a Covid-19, apesar da possibilidade de reinfecção, é... eu acho que só depois que parcela da, da, da sociedade for imunizada que a gente vai conseguir retomar o curso normal das nossas vidas e principalmente da vida de concurseiro. Eu sei que hoje teve prova lá no Pará para policial um militar, tá? Na semana passada não teve no Paraná, o que gerou uma grande polêmica entre os, os nossos... É, é, aliás, gerou polêmica entre os professores e os alunos, e as alunas, e lógico, com toda a razão, não deixo de dar razão a vocês. Tinha gente lá, em todos, né? Já estavam lá é, no Paraná para fazer a prova, quando durante a madrugada veio a, a questão da, da suspensão da, do certame. Bom, eu me solidarizo com vocês, mais um domingo eu estou me solidarizando com vocês. Agora, não é porque não vai ter prova que vocês não vão estudar, certo? Eu. Levei quatro ou cinco anos para passar no concurso de delegado da Polícia Civil aqui. A minha vantagem em relação aos meus colegas, que mesmo quando eu não tinha edital aberto, isso os colegas meus de cursinho, tá? E outros que eu conheci ao longo da minha vida de concurseiro. Depois a gente passa no concurso, deixa de ser concurseiro e vai se tornar professor, certo? Além de tomar posse no cargo de delegado. Eu nunca parei de estudar na minha vida, tá? Nunca parei de estudar. Depois que eu passei no concurso de delegado, eu fui estudar para ser professor. É, o pessoal tá aí. Estou eu e Reginaldo Veiras aqui hoje. O, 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 muita gente veio para Curitiba e pegou Covid. Eu não sabia nessa. Kenia Fortes, quem é camisa, forte? É camisa do GRAM. É uma camisa do GRAM de um projeto, né? Eu vou ser policial civil, você PCDF. Olha o Luan Gomes lá de Calçuene, Amapá. Salomão, só lembro do professor Laércio. Sandra Gambini, boa. Danço no... Dan rádio, sempre participa das nossas aulas. sempre participa das nossas aulas. Valério Aparecido, seja bem-vindo. Então, vamos lá, pessoal, vamos falar de coisa boa, vamos falar de filme hoje, sessão relax. Vamos aprender crimes previstos no Estatuto do Idoso. Tudo bem? Crimes previstos no Estatuto do Idoso. Turma, é, vocês, é, todos que puderam ver o filme Eu Me Importo, vocês viram a questão é, do que a beira até um estelionato, né? Mas, para mim, nós temos crimes previstos no Estatuto do Idoso. Eu quero trabalhar com um professor aqui. Eu vi um seriado muito bom ontem. É, o seriado que eu vi só tem dois episódios e tá na HBO, que chama Eu Te Amo, vírgula, agora morra. Que é a história de uma garota que induziu é, o namorado a se suicidar lá nos Estados Unidos. A menina tinha 17, o garoto tinha 18. E o detalhe a legislação americana daquele estado. O estatuto penal daquele estado não previa esse delito que nós temos no artigo 122, se eu não estiver muito enganado. Eu não lembro agora qual que é de cabeça que fala do induzimento ao suicídio, mas lá, na legislação americana daquele estado, não tinha é, é, essa tipificação. E aí vem a discussão sobre o fato ser atípico ou não e questões psicológicas do próprio menino que se matou, tá? E aí tem um tribunal do júri, é bem interessante o seriado, e lá a moça foi denunciada por homicídio, certo? Ela, enfre ela enfrentou um plenário. É, é um do o, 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 o documentário é dois episódios. Você vê a, o processo e depois você vê as pessoas, tá? O seriado se chama Eu Te Amo. Vírgula, Agora morra. É um caso ocorrido em 2012 e tomou uma grande repercussão nas redes sociais porque a menina ela fingiu. A menina ela fingiu é, é, se solidarizar, ela mostrou para internet, ela mostrou para as redes sociais o quanto que ela estava sofrendo e isso deu uma certa importância para ela como pessoa pública lá, até que descobriram todo o embuste e viram as mensagens de texto que ela, que ela trocava com o rapaz. Galera, o filme de hoje, Eu me Importo, o filme que está disponível no Netflix, eu vi que já ficou entre os 10, foi lançado há uma, uma ou duas semanas. Eu assisti o dia que eu voltei de uma balada, enquanto as baladas estavam abertas, eu peguei e sentei ali no sofá, aliás, não, tá voltando a balada não, tá voltando um plantão policial. Deitei ali no sofá, de sa... e o filme eu achei tão bom, tão bem construído, que eu não consegui depois descansar, e... aliás, eu não consegui pegar no sono no meio do filme e deitar depois num plantão de 12 horas. Eu fiquei lá assistindo o filme até a última cena para poder dormir, ainda achei que tivesse cena pós-crédito, e fiquei lá pesquisando, como nos filmes da Marvel, né? Eu tava achando que tinha filme, é, tinha cenas pós créditos Deixa eu ver o que o pessoal está falando aqui no nosso chat. Diego Rodrigues, estou tendo problema na minha assinatura ilimitada, tem que colocar lá na, na coordenação. Paulo Sérgio de Dracena, São Paulo, eu sou lá de, de Barra Bonita, Paulo Sérgio, eu não fui lá. Salomão, professor baladeira. é, solteiro, a gente dá uma saidinha, né? Alicia Helen, pela primeira vez aqui, seja bem-vinda. Ercaneri, sempre presente também. Vivian Souza, 122, obrigado por ajudar. Professor, eu faço uma aula sobre chuva negra com Michael Douglas. O problema do chuva negra, meu querido, é muito antigo. O Chuva Negra é dos anos 90, dos anos 80. É um filme que fala sobre a Yakuza com Michael Douglas. Realmente, muito bom. Vivian Souza, o peixe morre pela boca. É. é Forte, suas dicas são as melhores. Agora só descansa, só descansa os estudos vendo filmes e séries indicados por você. Obrigado. É, Caroline Dias chegou depois, hein, Carol? Boa noite. É, Valéria Aparecido, primário. Vamos lá, põe na tela, meu querido, uma das perguntas mais feitas pelo CESP, quando a gente fala de Estatuto do Idoso, é o artigo 94. E é o que mais dá problema no, no nosso PDF. Volta a imagem no professor. Galera, já vi o Cesp perguntando assim: pessoa que retém o cartão de, dos proventos de aposentadoria, pessoa que retém o cartão dos. dos se apropria do, do cartão? Que, que vai ter a questão da aposentadoria, para sacar a aposentadoria. Eu vi o SESP cobrar isso, ele dá uma historinha e pergunta se é crime de estelionato, se é apropriação indébita do Código Penal. Não é. O Estatuto do Idoso, ele traz modalidades especiais, o Estatuto do Idoso, ele traz modalidades especiais de crimes que estão previstos no Código Penal. Então essa minha matéria chama-se Legislação Penal Especial. É como se, eu te, se você sabe o Código Penal, se você se lembra das aulas do Érico, você consegue pegar minha, minha matéria, você consegue pegar minhas aulas. Por quê? Os crimes que estão previstos no Estatuto do Idoso, crimes que estão previstos é, no Estatuto da Criança e do Adolescente, crimes que estão previstos em outras leis esparsas, crimes previstos, por exemplo, no Código de Trânsito, Estatuto de Desarmamento, alguns dispositivos, eles encontram, é, é, compatibil... eles, eles encontram é, é, como eu diria, um, um sósia no Código Penal. E eu digo que o Código Penal ele veio primeiro, o Código Penal é de 1941. as leis especiais vieram depois. Então, eu brinco que o Código Penal é o pai e as leis especiais seriam os filhos e filhas do Código Penal. Por exemplo, é, é, quando a gente vai, é, quando eu, eu e o professor Rafael estudamos Contratempo, aquele filme Contratempo, só para vocês entenderem um pouquinho do Estatuto do Idoso, teve gente que nunca leu o Estatuto do Idoso, os crimes previstos no Estatuto do Idoso quando eu estava falando com o professor Rafael de Oliveira sobre o filme Contratempo, que é um filme espanhol que está no Netflix, que é muito bom, tem uma cena em que eles, eles alteram a cena do local do acidente de trânsito. Alterar a cena do local do acidente de trânsito é crime do 312 do Código de Trânsito. Quando eu vou no Estatuto de Desarmamento... Eu vejo que tem um crime em que a pessoa altera as características da arma de fogo de modo a induzir a erro, o perito, a autoridade, o juiz. Quando a Suzane Richthofen matou os pais e alterou a cena junto com os irmãos Cravinhos para parecer um latrocínio, ela cometeu fraude processual. Então a Suzane comete fraude processual do Código Penal. Se a gente pegar os outros é, crimes que eu citei, são, os, são modalidades especiais. De fraude processual Tem uma fraude processual Na nova lei de abuso Tem uma fraude processual no código de trânsito brasileiro Que é o 312 do CTB Tem uma fraude processual No artigo 16, parágrafo único Inciso 1 ou 2º lá do estatuto de armamento Então os, o, o pai tá, São os crimes Do código penal E os filhos e filhas Vão estar tá nas leis especiais. Vocês vão ver que os tipos penais são muito parecidos. E acontece aqui no Estatuto do Idoso. E é onde vem a pegadinha, tá? Agora, pra quem... Deixa eu ver como é que tá, tá bombando o chat aqui. Olha lá. Me... Messias Ramos, chega aí, meu querido. Chega, seja bem-vindo. Rinaldo Pequeno. É... Turma, qual a relação desse filme com o direito penal? Rinaldo, é... a mulher falsifica... Aliás, a mulher... Crimes previstos está tudo idoso, tá? Eu me importo, são crimes previstos, está tudo idoso. Eu já vou explicar já já. Tá bom, Rinaldo? Só um pouquinho. Fran de Jesus, contratempo é muito bom. É, é, Eugênia Lima, Sandra tá aí. Então, vamos voltar para o. O Rinaldo perguntou, eu vou responder. Rinaldo, o filme, a mulher é uma golpista, que não é uma. Beira um estelionato, mas não é. O que, que ela faz? Ela monitora, Ela monitora, tá? Pessoas de idade com muito dinheiro. E ela se passa por uma pessoa boa perante o juiz e ela é nomeada curadora, certo? É, no Estatuto da Criança e do Adolescente, nós temos a figura do tutor. O tutor é aquela pessoa que vai cuidar da criança e do adolescente, mas especialmente o tutor, ele cuida da administração dos bens. Então, no ECA, eu tenho o tutor. Modalidade de família substituta. Quais são as modalidades de família substituta que estão previstas no ECA? Adoção, guarda e tutela. O tutor seria como o Alfred, certo? O Alfred, o Alfred era tutor do Bruce Wayne quando ele era criança. Então, o Alfred, que é retratado no, no, no filme da Liga da Justiça pelo, pelo, pelo ator Jeremy Irons e na trilogia do Batman lá do Nolan, é o Michael Kane. O, o Alfred faz papel de tutor. Só que no filme ela faz um papel de curadora, curatela, certo? Ela administra o bem dos idosos. Só que o que ela faz? Ela vende o bem dos idosos e mantém os idosos em asilo, em asilos, certo? E é aí que a gente vai estudar os crimes previstos no Estatuto do Idoso. O filme é bem interessante. O filme é com a Rosamund Pike. Ela tá muito bem, inclusive eu acho que ela está muito parecida com a garota exemplar. Ela tem uns toques de garota exemplar, aquela psicopatia da garota exemplar está ali. É, galera, quem não viu, veja a análise que eu e a professora Mari Barreiras fizemos do Garota Exemplar. Fantástico, tá? A professora Mari falou das questões de criminologia envolvendo o garoto exemplar. Passou na Globo outro dia, garota exemplar. Então a atriz principal é a Rosamund Pike. Ela coloca uma velhinha, é, uma idosa, num, num asilo. E essa idosa vocês vão ter que ver para não, não ter spoiler o que, que acontece quando ela coloca essa idosa no asilo. O filme também conta com a participação do Peter Dinklage, que é o, o que era aquele anãozinho do Game of Thrones. É fantástico. Eu não me lembro agora como é que era o nome do do. do como é que era o nome, o, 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 o Costinha, do, do, do anão do Game of Thrones? O, eu sei que o ator é o, Pinter, o Peter Dinklage, que é um dos melhores atores da atualidade. Mas o anão do, do Game of Thrones, ele era da, de uma casa agora. Eu tô tentando lembrar qual casa que ele era e o nome dele. É, eram, tantos, eram tantos personagens que agora eu não tô lembrando. Deixa eu ver aqui. Janine Netflix, Natalie Rodrigues, eu me importo. é Tyrion Lannister. Como? Ti, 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 como é que é o nome dele? Tyrion. Tyrion Lannister. Ele mesmo. Ele fazia... O, o Peter Dinklage participa. E a idosa, gente, a atriz Diane West. Fantástica. Agora, vamos lá. Ele mesmo. Pessoal, é o que, que a gente tem para estudar do estatuto do idoso? A pergunta mais feita pelo CESP hoje, Sebrasp, é essa que eu vou colocar para vocês e eu vou tentar fazer um paralelo com o que a, a, a personagem da Rosamund Pike faz no Eu Me Importo lá no, no Netflix, no filme do Netflix. Coloca para mim na tela, Costa. Coloca para mim na tela. Hum. Primeiro de tudo, pessoal, a questão do curador, tá? O curador que é o que ela faz no filme. curador, o Instituto da Curatela, o Instituto da Curatela aparece por de várias, diversas vezes no Estatuto do Idoso, tá? No Estatuto do Idoso. Só um detalhe para vocês, ó. Para quem Começou os estudos agora. Aqui é o nosso grande jurídico. Pessoal, quando eu era estudante, como vocês, quando eu era concurseiro, eu aprendi algo que se chama tutela dos interesses difusos e coletivos, tá? Vocês já devem ter visto isso. Inclusive, nós temos hoje, mudou a matéria, né? Antigamente falava tutela dos interesses difusos e coletivos, hoje se fala processo coletivo. Eu não gosto muito de usar esse termo processo coletivo, porém, porque eu aprendi tutela dos interesses difusos coletivos, tá? Pessoal, em 85 veio a lei da ação civil pública, certo? Nos anos 90 vieram o estatuto da criança e do adolescente e o código de defesa do consumidor. Tem também o estatuto da, da pessoa portadora de deficiência e nós tivemos outras leis que protegem vulneráveis, certo? Como também nós temos leis que protegem o que? Os direitos difusos, coletivos e individuais homogêneos. Eu não vou falar disso. a Nossa aula é de penal. Só que o que eu queria colocar para vocês é que cada uma dessas leis, Código de Defesa do Consumidor, Estatuto do Idoso, Estatuto da Criança e do Adolescente, não possuem apenas normas de direito penal. Lá eu tenho normas de direito administrativo, normas de processo civil, normas de direito civil, entre aspas. Além, lógico, das normas relacionadas à matéria. Direito consumerista, direito da criança e do adolescente, direito do idoso, tudo bem? Então eu tenho diversas. É, diversas eu tenho diversos ramos vai entre aspas eu tenho diversas normas de várias espécies dentro não não fica legal assim eu tenho norma de direito civil norma de direito penal norma de direito processual penal dentro dessas leis que eu citei para vocês eu tenho lá crimes previstos no código de defesa do consumidor crimes previstos no eca crimes previstos no estatuto do idoso a gente vai estudar os crimes previstos no estatuto do idoso qual é a pergunta que mais cai Tá? É o artigo 94. É a que mais dá problema no PDF. É a que mais dá problema no PDF. Põe na, na, na tela, Costinha. Aos crimes previstos nessa lei, qual lei? Estatuto do Idoso. Tá? Cuja pena máxima, privativa de liberdade, não ultrapasse a 4 anos, aplica-se o procedimento previsto na lei 9.099 de 95, que é a lei dos juizados especiais criminais. Certo? Lei dos Juizados Especiais Criminais. E subsidiariamente, não é subzi, é subsi, no que couber as disposições do Código Penal e do Código de Processo Penal. Olha lá. O Supremo, pessoal, não declarou inconstitucionalidade desse dispositivo. O que, que o Supremo fez? Ele deu aquilo que o Nenê chama de interpretação nas aulas dele, interpretação conforme a Constituição. Beleza? Então o Nenê fala isso muito bem nas aulas dele de controle de constitucionalidade. O Supremo chamou isso aqui de interpretação conforme a Constituição. Galera, quando vocês estudam, pode voltar a imagem em mim, Costinha. Quando vocês estudam, vocês viram lá a Rosemund Pike cometendo diversos crimes contra a idosa e contra outros idosos. Então eu tenho crimes previstos no Estatuto do Idoso. Agora, vocês viram a idade é, é, da atriz. É, é, Diane, é, não é Dayane. Como é que é o nome da. da eu acabei de falar n Keaton, não? É da West. Vocês viram que durante o transcorrer do filme, uma das secretárias, ou a, a, a parceira da, da Rosmundo Pike, ela vira e fala assim: ó, oh, morreu fulano de tal. E eles vão lá e tiram a foto. Porque cada um dos idosos que morre é um golpe, entre aspas, que ela não vai poder dar. Tudo bem? Agora vamos lá. Vocês viram que o idoso morreu. O idoso morreu. Por que, que nós temos essa norma no, no Estatuto do Idoso? Crimes previstos no Estatuto do Idoso. Eu tenho crimes lá previstos. Certo, certo. Crimes cuja pena máxima é de até 4 anos, eu vou aplicar as regras de julgamento da Lei 9099/95. Por quê? Para evitar, galera, que o idoso não, para que o idoso veja o desfecho do processo penal. Então, quando eu falo que vai Ser aplicada, serão aplicadas as regras de julgamento dos juizados especiais criminais, eu tenho que pensar, vai aplicar o princípio da celeridade, o princípio da rapidez. O idoso que é vítima, ele tem chance de ver o desfecho do processo penal. Então ele vai ver aquele criminoso que cometeu um delito contra ele, previsto no Estatuto do Idoso, ser julgado e condenado. Agora vamos lá. O que aconteceu na época? Põe aí na tela Costinha. O artigo 94 não revogou, o artigo 94 não revogou, não revogou o conceito de infração de menor potencial ofensivo. Não revogou o conceito de infração penal de menor potencial ofensivo. Por isso que isso aqui foi parar no Supremo, galera: porque teve, teve alguns doutrinadores sustentavam que, aos crimes previstos dessa lei, cuja pena máxima privativa de liberdade não ultrapasse a 4 anos, houve doutrinador, há 10, 15 anos, que tinha dito que isso revogou o conceito de infração de menor potencial ofensivo, que, tava, que é o que está previsto no artigo 61 da Lei dos Juizados Especiais Criminais. Agora, a lei é muito clara, e isso aqui é o que mais cai no CESP, galera. Essa questão foi uma das mais cobradas pelo CESP. É explicar isso aqui. Como é que se explica isso? É fácil. Voltem mais, professor. Os crimes previstos no estatuto do idoso, cuja pena máxima é de até 4 anos, os crimes previstos no estatuto do idoso, cuja pena máxima é de até 4 anos, tá? Até 4 anos, eles vão obedecer às regras de julgamento. Não quer dizer que vai aplicar a medida despenalizadora para crimes cuja pena máxima é de 4 anos. É que o procedimento de julgamento. Vai ser mais rápido. Põe na tela. Vamos entender. Procedimento previsto, vocês vão lembrar. Princípio da celeridade. Tudo que eu falo em 9.099 é mais rápido. É mais celere. Volta a imagem do professor. Você, por exemplo, que vai vir prestar prova para a Polícia Civil do Distrito Federal, cai em 9.099 de 95. Está lá no seu edital. Você tem que saber cinco princípios. Cinco princípios que norteiam os juizados especiais criminais. Quais são os princípios? Princípio da oralidade. Você privilegia que tudo seja feito de maneira verbal. Princípio da celeridade. O, o julgamento no juizado tem que ser rápido. Princípio da simplicidade. Quanto mais simples, melhor. Até para explicar para as pessoas leigas. Princípio da informalidade. Se eu puder intimar a pessoa a comparecer no juizado para tomar uma. uma, uma, uma uma decisão para tomar ciência de um ato por telefone, por WhatsApp, princípio da informalidade, princípio da economia processual. Se eu conseguir resolver tudo num dia, tá ótimo, resolvi tudo num dia. Então, você, para a prova da, da Polícia Civil do Distrito Federal, você vai ter que memorizar cinco, cinco princípios: simplicidade, oralidade, economia processual, informalidade e mais um que agora me, me, me fugiu. Certo? São cinco. O mais novo desses. Cinco é a simplicidade. O mais novo é a simplicidade. Então vamos pensar o seguinte. Eu tenho cinco princípios. Eu tenho cinco princípios que norteiam os, os juizados especiais criminais. O princípio mais importante para o idoso é o princípio da celeridade. Por quê? O julgamento tem que ser rápido. Pois o idoso ele precisa estar tá vivo para ver a justiça sendo feita. Tudo bem? Então, para crimes cuja pena máxima é de até quatro anos... Para crimes cuja pena máxima é de até 4 anos, previstos no Estatuto do Idoso, eles vão ser julgados de acordo com as regras do Juizado Especial Criminal. Por quê? Porque o procedimento lá é mais rápido e o idoso pode ver o desfecho da ação penal. Agora vem o problema: agora vem o problema. Quer ver? Não confundam transação penal, suspensão do processo, com essa questão do artigo 94. Deixa eu ver o que a galera está colocando aqui, ó. Neném é só para os Zinho, não, Neném é meu chegado, é... Rinaldo, professor, qual a incidência nas provas da parte administrativa existente nas leis extravagantes? Rinaldo, é... olha só, a lei 487865 da Polícia Civil, eu acho que são duas assertivas, abuso de autoridade na lei antiga, caia, abuso de autoridade da lei tem um monte de vídeo meu no, no YouTube, da 489865. Eles perguntavam a parte administrativa. Agora, o grande problema, Rinaldo, e isso é bom porque serve para todos os candidatos e candidatas que estão aí. Vou colocar para você, meu amigo Rinaldo, e para todos os candidatos e candidatas. É... Rinaldão, tem um detalhe. Quando cai só crimes previstos no ECA, você só vai estudar do 228 ao 244B do ECA. Se tiver o ECA por inteiro, você vai ter que saber o ECA por completo. Por exemplo, prova de delegado da Polícia Federal de 2004 ou 2002. Caiu a questão do menor viajando para o exterior. Isso não tem nada a ver com o direito penal do menor viajando pro o exterior. Mas o delegado da Polícia Federal que ia fazer a prova, o candidato a delegado da Polícia Federal, tinha que saber por quê? Estava escrito Estatuto da Criança e do Adolescente no edital. Tinha que saber o estatuto por inteiro. Tudo bem? Se só aparecer crimes previstos no ECA, são só os crimes. Beleza? Mas tem que tomar com isso, Tô cuidado com isso. Vamos lá. É, Janine, daí na. Da, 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 desculpa. Fran de Jesus, oralidade, celeridade, simplicidade, informalidade e economia processual. Precisa memorizar esses cinco, tá? Precisa economizar, é, precisa memorizar, ia falar economizar. Janine, daí cai na prova perguntando da suspensão da pena, que é pegadinha clássica. Pela previs... Não, então, Janine, você não pode confundir. Suspensão da pena, que é o final do devido processo legal. Põe na tela, meu querido. Não pode. Você está certa, e isso vale para todo mundo que está acompanhando o nosso chat. XET. Suspensão da pena é diferente de suspensão do processo. Perfeita a sua colocação. Perfeito. Agora tem um detalhe. Pessoal, olha só que, que macete legal. A maioria dos crimes previstos. A maioria dos crimes previstos nas leis penais especiais são de ação penal pública incondicionada. A maioria, quando você vai ver estatuto tudo idoso, quando você, vai ver, é, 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 quando você vai ver crimes ambientais, quando você vai ver crimes previstos no CDC, quando você vai ver é, é, crimes previstos no ECA, a maioria dos crimes previstos nas leis penais especiais, eles são de ação penal pública incondicionada. É um ou outro que vai ter uma representação. Eu lembro, na voltei mais, professor, quando teve a Copa, quando teve a Copa, acho que muitos de vocês ainda não estavam estudando para concurso, 95% de vocês, ou quase a totalidade, que já faz tempo, já tem sete anos da Copa, tinha a, lei geral da... Da... a lei geral da Copa tinha crimes lá previstos, né? Eu sempre uso para explicar leis excepcionais. E tinha a ação penal pública condicionada à representação da FIFA. Lembra que se fizesse uma. É, fizesse, é, como é que é? Pirateasse aquele bonequinho da Copa? Que eu nem lembro o nome, até deletei isso da minha cabeça. Eu escrevi um livro para deletar a Copa de 2014 da minha cabeça. Tive que escrever um livro por conta disso. Galera, é um ou outro. Você vai na lei das contravenções penais, você vê lá. As contravenções penais são de ação penal pública incondicionada. A única que dá um pouquinho de problema é a vias de fato, tá? Que tem uma polêmica que já está espancada faz muito tempo, essa polêmica. Beleza? Agora volta no professor. Volta no slide, o Costinha. Costinha é ator, nosso diretor de imagem. O Costinha, ator, ele é, é, ele é o nosso diretor de imagem da, da, da noite de hoje. Ele vai interpretar o, o, a vida de um deputado aqui em Brasília, o deputado Reginaldo Veiras. Eles estão rodando um filme na Ceilândia e o Costinha faz ele quando adolescente. Muito legal. O senhor Reginaldo Veiras é professor de atualidade. O Costinha é que vai fazer a versão dele quando jovem. Olha só. Ó. Discriminar pessoa idosa, impedindo ou dificultando o seu acesso a operações bancárias. Aos meios de transporte, ao direito de contratar ou por qualquer outro meio ou um instrumento necessário exercício da cidadania por motivo de idade. Beleza? Galera, pena máxima de até um ano. Cabe transação penal. Pena máxima de até um ano, cabe transação penal. Tudo bem? Pena mínima de seis meses. Cabe suspensão. Aí, no caso concreto, no caso concreto, é que vai ser avaliado o que é melhor para a pessoa. Eu ainda acho que a transação penal é melhor. Tudo bem? Porque na suspensão do processo tem que denunciar o sujeito para depois suspender. A transação penal ela acontece numa audiência preliminar. Quando é que cabe transação penal? Vocês que vão prestar prova da Polícia Civil. Transação penal cabe nos crimes cuja pena máxima é de até dois anos. A transação penal cabe nos crimes cuja pena máxima é de até dois anos. Tá? Vai lá. Põe na, na, na tela é, costinha. Tudo bem? Agora olha lá. Discriminar a pessoa idosa, impedindo ou dificultando seu acesso à operação bancária ou aos meios de transporte. Sabe o que eu já vi e já tive que autuar? Volta a imagem do professor. Pensa no motorista de ônibus, não transporte pirata. Mas pensa no motorista de ônibus que não para no ponto do ônibus, porque o idoso demora para subir. Eu já vi isso acontecer. Eu acho que tem um vídeo famoso da PRF. Existe um vídeo muito famoso dos policiais rodoviários federais fazendo um ônibus parar para um idoso entrar, se eu não tiver muito enganado. Na verdade, na verdade tinha que parar o ônibus, trocar o motorista e levar o motorista para a delegacia. Tudo bem? No meu, inte... no meu, tá? No meu, é. é... No, no, a, a meu, na, na minha concepção da cena do que eu vi. É um gesto belíssimo, mas vamos para o direito penal. Põe na tela, Costinha, vocês vão, vocês vão ficar comigo. Olha lá, discriminar a pessoa idosa impedindo ou dificultando o seu acesso a operações bancárias, aos meios de transporte ao direito de contratar ou por qualquer outro meio ou instrumento necessário ao exercício da cidadania por motivo de idade. Volta a imagem em mim. No filme eu me importo. No filme eu me importo. Ela assume a gestão dos bens. Ela assume a gestão da vida da idosa. Eu não lembro agora o nome da, da, da não lembro nem o nome da da Rosamund Pike e nem da, da, da idosa da da West. Eu não lembro o nome o nome do personagem. Mas o personagem maléfico, a personagem maléfica, a maldosa, a golpista, ela começa a gerir a vida da da ela começa a gerir a vida da idosa. Tudo bem? E aí a gente vai tentar encaixar aqui. Mas o que que eles cobram na prova? Beleza? Galera, dificilmente eles vão cobrar, dificilmente eles cobram é, é, o tipo penal, quando a gente fala de Estatuto de Idoso. É mais fácil cair o 94. Agora, eu já vi, eu já vi, por exemplo, eu já vi, por exemplo, ele cobrar o, o, o examinador do CESP numa prova da Polícia Civil. Para delegado, eu já vi ele perguntar desse dispositivo e perguntar se era estelionato. Não é. Põe na tela, costinha. Põe na tela, costinha. Olha lá. Renata Souza, Marla e Jennifer. É, a Marla é a, é a golpista e a Jennifer é a idosa, né? Olha lá. É, é, olha lá. Reter o cartão magnético de conta bancária relativa a benefícios, proventos ou pensão do idoso. Bem como qualquer outro documento. Com o objetivo de assegurar recebimento ou ressarcimento da dívida. Galera, perguntaram se era estelionato. Não é. É um crime previsto no Estatuto do Idoso. Tudo bem? É um crime previsto no Estatuto do Idoso. Qual que é a pena? Pena de dois anos. Então cabe transação penal. Cabe transação penal. Quando é que cabe o sursi? Não é sursis, tá? Aluno meu não fala sursis. Aluno meu não fala sursis. É surci, -si. Põe na tela, Costinha, por gentileza. Turma, quando é que vai caber o surci? -si? Artigo 89 da Lei 9099 de 95. Quando é que cabe a suspensão condicional do processo? Você não pode confundir, hein? Caberá suspensão condicional do processo nos crimes cuja pena mínima for igual ou inferior a um ano. Nos crimes cuja pena mínima for igual ou inferior a um ano. Tá? Então, esse crime aqui do 104, põe na tela Costinha. Esse crime aqui cabe suspensão do processo ou sursi por processual. Grande Costinha, deixa na tela. Grande Costinha, deixa na tela. Ana Paula Araújo, aqui tem duas empresas de ônibus, uma é grande e outra é uma cooperativa. Os motoristas da cooperativa são donos e não gostavam de carregar idosos para caber mais pagantes. Não pode. Carol Moraes, obrigado. Rafael, Rafael Oliveira, seja bem-vinda. Vivian, obrigado. Tudo bem? Renata, obrigado também por me ajudar aqui. Hoje eu estou sem o meu, meu convidado e vocês hoje são meus, além de meus convidados, meus telespectadores, hoje vocês são meus convidados a me ajudar aqui a conduzir o nosso programa, né? Acho que é a ter segunda vez que eu apresento sozinho. É, galera, olha só. Eu queria aqui, achei um cuja pena é de quatro anos. Para vocês entenderem, então, usando o artigo 106, para vocês entenderem, para vocês entenderem o artigo 94 do Estatuto do Idoso, tá? Para vocês entenderem o 94, tudo bem? Induzir pessoa idosa sem discernimento de seus atos, a outorgar a procuração para fins de administração de bens ou deles dispor livremente. Era o que ela fazia. Era o que ela fazia lá no filme. Seja bem-vinda, Seu Mara. Era o que ela fazia. Tá? Ela o que ela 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 fazia isso, induzir pessoa idosa. Induzir pessoa idosa sem discernimento de seus atos, a outorgar procuração para fins de administração de bens ou deles dispor livremente. Quer dizer, voltem mais do professor. Ela ou ela anulava completamente a vida do idoso e da idosa ou ela tá, dava o golpe tirava o idoso de do, do onde ele estava e colocava naqueles asilos que vocês viram no filme Eu Me Importo tudo bem? Agora vamos para a questão de direito penal e processual penal e principalmente lei 9099 que cai que cai na prova da Polícia Civil. E você vai ser meu colega e você vai ser minha colega de Polícia Civil do Distrito Federal, seja como agente, escrivão, como delegado, tá bom? Ou vai vir aqui fazer o um curso para delegado da Polícia Federal na academia, ou eu vou representar e você vai dar a sua opinião como promotor, ou você vai julgar. Aliás, vai dar uma decisão em relação ao meu pedido de prisão temporária ou preventiva. Vamos lá? Coloca na tela, Costinha. Pena máxima de até quatro anos. Não cabe transação penal. Não cabe transação penal. Pena mínima de dois anos, não cabe, não cabe sursi processual. Costa, me dá um pouquinho de água, que o meu querido, o nosso telespectador até sugeriu que eu tomasse água. Dá um pouquinho de água. Fazendo um favor. Olha lá. Obrigado, Costa. Olha lá. Não cabe surci processual. Não cabe transação penal. Agora vamos entender o 94. Não, não, não dá para aplicar medida despenalizadora. Isso aqui eu chamo de medida despenalizadora. Ou medida alternativa. Tá? Isso aqui eu também chamo de medida alternativa. Então, esse artigo 106 do Estatuto do Idoso, o cara não tem benefício nenhum. Ele vai ser processado. Agora, vamos entender o 94. Ele vai ser julgado o autor, ele vai ser julgado o autor de acordo, de acordo com as regras da Lei 9.099, de 95 Obrigado, Costa. Então, esse sujeito que cometeu o crime do artigo 106, ele vai ser julgado de acordo com as regras do quê? De procedimento. Porque o artigo 94 quer que seja aplicado o princípio da celeridade. Pô, o idoso foi vítima, nada mais justo, do que o idoso ver o que é que vai acontecer contra o sujeito que praticou o delito. Contra ele, certo? Deixa na tela. Deixa na tela. Mônica Cardoso Domingues, qual crime? Dopar o um idoso que tem Alzheimer. Dependendo da situação, pode ter uma lesão, né, Mônica? Mas pode ser um maus-tratos. Olha lá. Deixa eu colocar aqui, ó. a gente tem uma espécie de maus-tratos aqui, Mônica. É a Mônica que perguntou, fez uma brilhante pergunta, eu gostei dessa pergunta. Qual que é o crime do pai idoso que tem Alzheimer? Olha só, ô, ô, Mônica, a gente, eu, eu no começo da aula eu expliquei que, que nós temos modalidades especiais de crimes previstos no Estatuto do Idoso, tá? Então, olha lá, eu não aplico o Código Penal quando eu falar em idoso, eu vou aplicar o Estatuto do Idoso. Mônica, eu tenho, por exemplo, olha lá. Deixar de prestar assistência ao idoso, quando possível fazê-lo sem risco pessoal, em situação imi de iminente perigo. Então, olha aqui, volta a imagem do professor, o idoso tem problema na coluna, não consegue andar e está pegando fogo na casa. Tem que tirar o idoso, tudo bem? Vamos imaginar que está pegando fogo na cozinha. o idoso tá lá na. na... O idoso está tá lá na garagem. É só tirar ele e colocar ele do outro lado da rua. Tudo bem? Põe na tela. Recusar retardar ou dificultar a sua assistência à saúde sem justa causa ou não pedir nesses casos o socorro da autoridade. Quer dizer, aqui, galera, tem uma espécie de abandono do Código Penal, aqui é uma modalidade especial de abandono, de omissão de socorro. Tudo bem? Ó, se deixar de fazer, se deixar de ajudar o idoso e ele tiver uma lesão corporal de natureza grave ou morte, olha só, a pena é triplicada se ele morrer. Ou aumentada da metade. Tudo bem? Agora, a pergunta da Mônica. Eu tenho aqui, olha só: expor a perigo à integridade, a saúde física ou psíquica do idoso. Então, aqui eu tenho maus tratos tá? contra o idoso. Expor a perigo à integridade, a saúde física ou psíquica do idoso, submetendo a condições desumanas ou degradantes, ou privando de elementos e cuidados indispensáveis. Quando obrigado a fazê-lo ou sujeitando a trabalho excessivo e inadequado. Quer dizer, aqui é uma modalidade especial de maus tratos, não é tortura. Uma coisa que eu queria colocar para vocês, tá? Teve uma matéria no Fantástico que ouviu diversos juristas. Vocês lembram de duas cuidadoras fazendo a unha e dando na cara de um velhinho, esfregando a fralda é, é, com fezes na, na cara do velhinho? Uma fazendo a unha, aí o velhinho no chão. Deitado, O velhinho no chão deitado, e aí elas lá jogando carteado. Pessoal, vamos lá. Uma coisa é o crime de tortura-castigo. Tortura-castigo, na hora de você fazer a prova, vai ter uma palavrinha assim, vai ter uma expressão lá, na historinha contada pelo examinador. tão, tão torturando o idoso, tá? O neto está torturando o idoso. Está aplicando um castigo no idoso. Porque o idoso defecou na fralda, tá? O neto começa a torturar o idoso. Tem uma historinha, galera. Apareceu na historinha que o neto está submetendo o idoso a intenso sofrimento físico ou mental como forma de aplicar castigo. Quando aparecer intenso sofrimento físico, intenso sofrimento mental é tortura, castigo. Tudo bem? Quando aparecer aquela cena do fantástico? Que a mulher passava as fezes no rosto do idoso, deixava o idoso no chão, ó Deus dará. Maus tratos. O problema da legislação no Brasil é que não existe. Aliás, é que entre o maus tratos, entre o maus tratos, entre o maus tratos e entre o maus tratos e o, a tortura-castigo, existe um abismo. Entre o maus tratos e a tortura-castigo, existe um, um vão, um vácuo. Você sabe onde é que existia isso na antiga importunação ofensiva ao pudor? Eu só tinha uma contravenção, que era importunação ofensiva ao pudor, e tinha o estupro. Aí, de 2010 para cá, quando começaram a noticiar muito essas situações do cara ejaculando nas mulheres em ônibus, eles viram que tinha um abismo entre o estupro e a contravenção de atentado, a contravenção de importunação ofensiva ao pudor. Aí em 2018 alterar o Código Penal e preencher esse vão. Só que o que, que acontece? Na tortura-castigo, entre a tortura-castigo e o maus-tratos, seja o maus-tratos do artigo 136 do Código Penal, seja o os maus-tratos 136, seja o maus-tratos do artigo 99 do Estatuto do Idoso, existe um abismo entre a tortura-castigo e. O maus-tratos. Como é que a gente resolve? Põe na tela, Costinha. Põe na tela, Costinha. Vocês estão vendo aqui, ó, no 99, não aparece. Não aparece intenso sofrimento físico mental. Não aparece intenso sofrimento físico mental. Beleza? Se não aparece na hora da prova, 99. Mas e se aparecer, professor? Se aparecer, o intenso sofrimento físico mental. Se aparecer, tortura-castigo. Tudo bem? Agora, aquele caso do menininho, volta aí, Aquele caso do menininho que foi achado no tonel. Aquele caso do menininho que foi achado no tonel, tortura-castigo. O caso Gabriel. O caso Gabriel. Fernandes, documentário do Netflix, e eles foram condenados por homicídio eu acho que eles, eles seriam condenados no Brasil por homicídio qualificado pela tortura, tá era outra situação no caso Gabriel Fernandes documentário do Netflix beleza, o caso do menino no tambor, tortura, castigo o caso do, do Rio de Janeiro do, do, do idoso, para mim as, as cuidadoras, maus tratos certo, deixa eu ver aqui como é que tá o nosso chat, XET. XZT, Paulo Sérgio, quando o um idoso sofreu um AVC e continua com sua capacidade mental plena, porém afetou a coordenação motora das mãos e não, a con e não consegue assinar por si próprio, nesse caso é necessário uma curatela. Paulo, eu entendo que sim, tá? É, se você pegar o está, É que eu não dou aula dessa parte, Paulo, mas eu sugiro a você que quando você pega o estatuto do idoso, pega o estatuto do idoso, eu estava até com ele aberto aqui para falar sobre isso. Vai no Ctrl F, eu não sei se é Ctrl F ou Ctrl L. É Ctrl F ou Ctrl L, Costinha? F, F. Vai no Ctrl F, joga cura a curatela, você vai ver quantas vezes a palavra, a palavra curatela aparece lá é, no, no Estatuto do Idoso, tá? É cível, meu querido. Me desculpa. Dessa parte aí, é, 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 agora está no nosso time de professores o professor Pablo Stoltz. E aí, seria interessante você acompanhar uma aula dele e perguntar para ele, viu, meu, meu querido Paulo Sérgio? Xará. Aline Previati, boa noite. Essas penas estão tudo muito pequenas, considerando que os idosos são muito vulneráveis. Mas as do ECA também são muito pequenas. As do ECA. As do ECA também são pequenas. Júlio, é, Júlio Canvas, deixar de vacinar o idoso contra a Covid seria configurado em qual categoria? Eu acho que essa aqui, ó. É... Deixar de prestar assistência ao idoso. Aliás, recusar, retardar ou dificultar sua assistência à sua saúde sem justa causa. Seria 97, meu querido. Aparecida Souza, Sola Show. Obrigado, obrigado, Aparecida. Seja bem-vinda. Kleber de Jesus Santos, não falei com você hoje, né, meu amigo? Seja bem-vindo, tá? É... Mônica Cardoso Domingos, é direito de família. É, volta a imagem do professor. Olha, depois que eu passei no concurso delegado, se você quiser esconder dinheiro, se você quiser esconder qualquer documento meu, coloquem no Código Civil. Depois que eu passei no concurso, faz vi, faz 15 anos que eu não abro o Código Civil. Peço desculpas, tá? Que depois que eu passei, eu deixei o Código Civil lá. Se você quiser esconder, vou esconder dinheiro do balde. Põe no Código Civil, que eu nunca vou procurar, que eu não abro o Código Civil. Peço desculpas, Paulo Sérgio, tá bom? Vamos lá? É, é... Galera, olha só. Teve um, um lance aqui em Brasília, é, e teve um lance aqui em Brasília que colocaram no outdoor. Você lembra disso, Costinha? Um idoso? Você, você lembra disso, um idoso sendo colocado no outdoor e tinha umas meninas de lingerie? E aí era um idoso babando assim, fizeram ele babando e, as, e era uma propaganda de motel? Então, galera, olha só, fizeram uma, uma propaganda no outdoor assim há uns 12, 15 anos, uns 10, 12 anos, tá? O que, que aconteceu? É, é, eles foram punidos. Eles foram punidos. Por quê? Põe na tela, Costinha. Artigo 105. Exibir ou veicular por qualquer meio de comunicação informações ou imagens depreciativas ou injuriosas à pessoa do idoso. Tudo bem. A pena é baixa, como a nossa colega falou. Só que aqui, ó, três anos não cabe transação penal. Não cabe transação penal. Ó, pelo amor de Deus, eu vou até virar para lá. Pode voltar a imagem, professor. Eu vou até virar para lá. Pra... ó, não estou olhando para a câmera. É um exemplo que eu tive que prender. Isso não é crime previsto tá tudo idoso. É crime previsto no Código Penal. Eu já aprendi mais de um por ter feito isso. Injúria qualificada. Seu velho sem vergonha. Acabou. Se tiver PM perto, policial civil, qualquer um do povo, é flagrante e crime afiançável. Não, ó, é flagrante. Não vai lavar termo circunstanciado, não. Então eu já vi pessoa xingando o idoso e sendo presa por injúria qualificada. Injúria qualificada não está no estatuto do idoso. Injúria qualificada não está no estatuto do idoso. Eu tenho que deixar muito claro para vocês, por exemplo, nós tivemos muitas alterações quando veio o estatuto do idoso, galera. Muitas leis foram alteradas. Por exemplo, é, é, lei de tortura. Colocaram lá como causa de aumento de pena a tortura contra idoso. Virou causa de aumento de pena. Beleza. Lei das contravenções penais. Aumentaram a pena da vias de fato, se, tivesse, se for cometida contra idoso. Extorção extorsão mediante sequestro, crime do código penal. Quando é cometido contra idoso, aumenta, tá? Eu tenho até uma tese, galera, que ó, daqui, a, daqui a 15 anos eu vou fazer 60, né? Eu estou no meu projeto, George Clooney. Falaram que eu era solteiro, estou no meu projeto, George Clooney. George Clooney casou com 53, teve filho com 56 e está chegando aos 60. Vocês assistiram o filme dele agora, O Céu da Meia-Noite, lá no Netflix. Eu tô. Eu acho, eu só tenho uma opinião, eu tenho uma, uma tese, né? Sobre idoso. Eu acho que o conceito de idoso tinha que ser maior. Tinha que acompanhar outras leis. O estatuto do idoso protege quem tem 60. Beleza. Vocês concordam comigo que tinha que passar para 65 ou 70? Que não dá para chamar. Tem, tem idoso que é mais forte do que eu tem idoso fazendo crossfit. Tem cara de 60 anos que joga. Eu treino com o Paulo Vitor, da, da, da seleção brasileira de 86, que foi pra Copa do Mundo. Paulo Vitor tem 60 anos, se não tiver mais, joga muito ainda. Ele faz todos os movimentos de um goleiro. Tudo bem? Então, assim, essa é a minha opinião. Eu acho que devia aumentar o conceito. De 60 para 65 ou de 60 para 70. Tá? Porque idoso ainda é jovem. Eu daqui a 15 anos viro idoso. Pô. Oh, o Costinha tá me, tá me. Aqui, vamos lá, deixa eu ver aqui o pessoal. Vamos lá. Ah lá, Ismael. Ismael tá pra, ó, onde tem o filme? No Netflix, Ismael. Vai lá, acabando a aula, você já está. É, é, você já tá acabando a nossa aula aqui, tem a correção da prova da PM lá do Pará e você já manda ver aí no, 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 no filme. É bom pra caramba, tá? Olha, a Sandra, com tanta tecnologia, malhação, botox, fora também os. Volta a imagem de mim, Costinha. Fora também os aplicativos, né? Que dão uma melhorada, né? É, mas vamos lá. Rinaldo, Rinaldo Pequeno é relativo, depende de pessoa para pessoa, realmente. Realmente. É, você tem razão. Mas tinha que ter um conceito, Rinaldo. Por exemplo, na lei de execução penal, fera, lá tem, por exemplo, a questão do, do maior de 70. Aí você vai para outra lei, tá falando do cara do, de 80. Aí você vai pegar a questão de, de transporte, fala de 65, se eu não tiver muito enganado. É, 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 é difícil. Grande Marcelo Mactari, pessoal. O Mark é, participou ontem do nosso evento. Ontem foi, quem chegou agora foi Falcão Negro em Perigo. O Mac foi do DPEM, tá? Quase passou na prova de oficial de inteligência da BIM e hoje tá na Polícia Civil do Distrito Federal e trabalha aqui no Gran Curso Online como nosso mentor. Tudo bem? O Mac, ontem eu e ele, nós gravamos Falcão Negro em Perigo. Tá disponível no YouTube. Beleza, Mark? Depois a gente vai ver outro filme para você participar aqui do penal com... Com filmes e seriados, tá? Olha é... ah lá, a Carol. Concordo, minha mãe tem 79 anos e é muito ativa, lúcida, bem de saúde, tá ótimo. Galera, voltando aqui. Professor, é possível aplicar o princípio da insignificância nos filmes do estatuto de idoso? Ô, Daniel, você ser muito sincero. você ser muito sincero. A gente já tá falando de, de interesse difuso e coletivo, a gente já tá falando de vulnerável. Vamos partir daquele mesmo pressuposto da Maria da Penha, de não se aplicar o princípio da insignificância. Ó, não é porque o cara se apropriou do auxílio emergencial do, do bisavô que eu vou deixar de, é, é, de autuá-lo. Não dá para se falar bem, mas é uma ótima pergunta, eu vou refletir uma ótima pergunta, tá? Principalmente nas questões dos proventos. É, põe na tela que foi o que o Cesp cobrou. Essa aqui é, é, cai muito bem na sua, na sua pergunta, Daniel, do princípio da insignificância. Reter o cartão. Se bem, ó se bem que aqui eu tô, ele está retendo o cartão magnético, né? Ele está retendo o cartão magnético para assegurar o, é, pra, com o objetivo de assegurar recebimento. Aí esse que você me perguntou, Daniel, do princípio da insignificância, meu caro, eu acho que entraria aqui no 102, apropriar-se de ou desviar bens, proventos, pensão ou qualquer outro rendimento do idoso. Dando-lhes aplicação diversa de sua finalidade. Vamos analisar aqui. Ó. Esse aqui também foi perguntado. Perguntaram se era apropriação indébita do código penal. Não é apropriação indébita do código penal. É uma modalidade, como eu expliquei para vocês, é uma modalidade especial. É uma modalidade especial, tá? De, é uma modalidade especial de apropriação indébita prevista. No estatuto do idoso, beleza. olha lá, apropriar-se de apropriar-se de desviar bens, proventos, pensão ou qualquer outro rendimento do idoso, dando-lhes aplicação diversa da sua finalidade. Beleza, pena. Reclusão de um aqui cabe sursir processual. Beleza. Então cabe suicídio processual. Pena máxima de quatro, não cabe transação, não cabe transação. Beleza, coxinha, não cabe transação penal. Agora, vamos lá. O, o, o quem fez a pergunta foi o Daniel. Daniel, só que é aquela história, volta um pouquinho em mim. É aquela história, né? Se sem pesquisar, principalmente o estado de Santa Catarina, que eles às vezes eu, eu vejo na, na, no, no eu, eu assino um jornalzinho lá eletrônico que me manda é, é, julgados de vários estados, tá? Aliás, de todos os estados do Distrito Federal. No fundo, se você pesquisar, às vezes você vai acabar achando alguma coisa. Tudo bem? Vamos lá. Põe na tela a costinha nesse finalzinho de aula. Apropriar-se de ou desviar bens, de pensão ou qualquer outro rendimento idoso. Que é o que a, a, a Marla faz no filme. Dando-lhe aplicação diversa de sua finalidade. Galera pena máxima de quatro anos não cabe transação penal pena mínima de um. cabe sursi processual só que aqui galera o cara pode ser julgado o sujeito que cometeu o crime pode ser julgado de acordo com as regras do juizado de acordo com, de acordo com as regras da lei 9099-95 tudo bem? O que me pergunta, eu escrevi o PDF aqui do GRAM, o PDF jurídico. Volta mais imagem, professor. O que me perguntam muito, o que me perguntam muito é, professor, o Estatuto de Idoso é igual a Lei Maria da Penha? Porque na Lei Maria da Penha você não aplica transação, não aplica suspensão. Não é, galera. A Lei Maria da Penha, ela tem a proibição no artigo 41. Aqui não tem proibição alguma. É só a regra de julgamento. É só regra de julgamento. Tudo bem? Então, Costinha, deixa eu me despedir aqui do pessoal. Nós já estamos com quantos minutos, Costa? Hã? Um minuto? Uma hora. Érica hora. Neri. É, vamos torcer agora pro Grêmio, né? Pro Grêmio ganhar do. do, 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 do pro Grêmio ganhar do Palmeiras. Não, o, o Valdirene, não. 100 anos também é muito, né? Pessoa idoso só com. Aline Previati, impre... nossa, é o que mais tem, Aline? É pessoal fazendo consignado em nós. Que mais eu já registrei, é, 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 mais registrei a ocorrência é a questão do, do, do consignado na conta do idoso. Aí, se eu não consigo. Galera, importante, tá? Se eu não consigo achar aqui, eu vou para o código penal. Se eu não enquadrar, que é aquela história de você primeiro olhar a lei especial para depois olhar o código penal. Não achei nada na lei especial. Ah, vou pro código penal. Beleza? Deixa eu ver aqui. Vamos torcer para Grêmiozão hoje. Sandra, aula maravilhosa, sugestão, meu povo, rappen meus caros que raping aqui no povo o Rio tamando. Tá que que é o? Ah, o raping, é, não, não dá, o não dá. É, é... Concurseiro e concurseira não pode ter raping agora, Sandra. é Concurseiro e concurseira não pode ter raping. Pessoal, é... me sigam no Instagram, recomendem lá os seus amigos do Instagram, por favor. Pô, você vai ver o da Luana, o do Ed, tem quase 100 mil pessoas, o do Nenê. O do GG, todo mundo com mais de 100 mil, 200 mil. Pô, tô... Dá uma mão, professor, vai lá, se inscreve no meu canal, eu organizo as aulas, eu organizo as aulas do Gran Curso. Essas aulas aqui estão todas organizadas em playlists. Tudo bem? Vai lá, vai lá, dá, um... dá se inscreva no meu canal. Se inscreva no meu canal, vai lá e me segue no Instagram, por favor. Marca lá seu amigo, marca sua amiga, marca o seu é, é, familiar que está prestando concurso, certo? E galera, é, vamos ter fé em Deus. A gente está tendo medidas restritivas em vários estados. Não parem de estudar. Não parem. Nós vamos superar essa fase, tá? Nós vamos superar todo mundo junto. A gente está aqui, ó. Eu tô com o costinha aqui. Então, assim, a situação apertou. Vamos tentar estudar mais para não ficar focado só nessas notícias ruins. Eu sei que vocês vão ter que saber. Tem concurso que cai atualidades. Eu sei que é difícil para você, eu sei que é muito difícil que às vezes. O que vem vem aquela ansiedade junto por conta das notícias mesmo. É, mas vamos procurar, pô, acabou terminou os estudos, terminou, beleza, cumpriu uma meta diária, cumprir a meta diária. Meta diária por quê? Você vai ter que viver um dia de cada vez. Viva um dia de cada vez, principalmente nessa época de pandemia. Nós vamos ter que ter paciência. Concurso, estudar para concurso público é ter paciência. Paciência é uma virtude. Se a gente não tem paciência, a gente cria essa virtude. A gente tem que aprender a ter paciência e tem que viver um dia depois do outro. Vive o domingo, amanhã você vive a segunda. Não fica ansioso. Uma hora vai ter que ter a prova. Então, pensa assim: pô, tenho mais tempo para me preparar. Se também não for esse concurso, será outro. Tudo bem? Minha mãe sempre me falava: meu filho, a gente não sabe o que tem depois da porta. Deus sabe, mas a gente não sabe o que tem depois da porta. Vamos pensar nisso. Faça a sua parte, faça a sua parte. Que Deus faz a dele. Eu falo isso por experi experiência pessoal. Eu fiz a minha parte. O dia que eu passei no concurso é como se a mão dele falasse, a te acariciasse e falasse assim: Vai, meu filho, vai que você já fez a tua parte. E acabou. Faz 15 anos que eu passei no concurso faz 15 anos que eu leciono. Eu queria agradecer o Costinha, que é o que ele faz o papel do Reginaldo Veras. Então, fazendo um, um filme do, da vida do Reginaldo Veras, ele interpreta o jovem Reginaldo Veras no filme. Eu queria e quando eu agradeço o Costinha, que é nosso diretor de imagem, eu agradeço a todos os funcionários e colaboradores aqui do Gran Curso Online, até chegar no nosso diretor de tecnologia, o Rodrigo Calado, e nosso CEO Gabriel Granjeiro, GG. Até o nosso próximo encontro. Tchau.